É Natal, é Natal, é Natal, mas já passou o Natal, Natal, Natal. Então, pessoal, já passou o Natal, mas ainda tem a árvore, né? Como faz, né? Está falando? Eu do meu... Aí eu já fiz merda. Eu não perguntaram sobre animais da minha casa, quer dizer, da casa da minha avó. Tô falando tudo errado hoje, né? E já tá de noite, porque meu canal é uma merda. Então, vamos começar o vídeo. Vamos. Depois a gente coloca a edição boa, Matheus, né? esqueci o celular lá no carro. Peraí. Ó, Não. fica aqui, cara. Fica aqui abaixado. Fica aqui abaixado. Ó, produção. Com os animais. Peraí, rapidinho. Deixa eu começar de novo. Eu acho que já começou. Acho que deu um bugzinho, né, galera? A gente vai cortar. Eu vou cortar depois na edição. Não escuta, galera. Tem animais nessa casa que são muito agressivos. Então, tudo quietinho. Olha, o primeiro animal. O segundo, ele é um cara muito mal. Mas ele tem uma cachorra que pode arrancar seus ossos. Tome cuidado. Você já foi procurar comida no meio da geladeira? Você está procurando seu cachorro guarda. Você está olhando. Eu vou beber, minha doutora me liberou, pode beber. Tem outro. Ele é um cara muito forte e muito cantor. Pode pedir onde lá e fazer você cometer suicídio. Olha, tem um Dudu, o negão. Ele deu. Só isso mesmo. Eles vêm botar na água. A minha é muito agressiva. Gente, eu vou tentar te matar com sua chave. Que é isso, hein? É muito perigosa! É muito perigosa! Nossa, tadinho, mas é... Mas eu chamei cedo, depois foi mais nada. Tem essa avó. Ela te irrita pra caralho. Ah, você dorme a tarde inteira? Tava cansada. É, hoje você cansou. Mas ontem você não cansou, não. Você dormiu pra caralho. Só igual o furacão, eu vou. Despertar da Onde ele é? Igual o furacão limpou a casa, né, mano? Igual o furacão. Lavou roupa. Dentro da máquina. Fala mais alto! Eu vou tentar fazer uma coisa muito demente. Amanhã você pede ela pra tirar, pra não parar lá. Pula! E aí? Não, Lara, espera. Espera, Lara, espera. Espera! Nunca mais digo o nome da produção. Então vou te estrangular. Dá like para comprar pão de queijo. Verdade, importante. A gente mora sozinha, né? A gente mora na floresta, a gente precisa de dinheiro pra comprar pão. De queijo. Essa merda de câmera não quer focar, cara. Se inscreve no canal para ficar legal. Se inscreve. Ai, eu se machuquei. Espera. Ai, dá os contatos. Ele está atrás. Mudaram 10 anos de morte. Olha. Ai, não! Produção deu. Olha, pegou um travesseiro. Ele fugiu para o banheiro. Vai fazer suas necessidades. Acho que acaba o vídeo por aqui. Se inscreve no canal e dá like. De novo, só muito.